tinha trocado a suspensão dianteira, traseira, tinha trocado os bracinhos, o braço axial dos dois lados, mas ainda continuava um barulho chato. E aí descobri que a bieleta tá estourada, ó. Era pra estar assim, ó. Tá vendo? Aqui lá, esse lado também tá velho, mas ele ainda tá bom, ó. Esse é o lado estourado. Tá vendo? Além de não voltar, se vocês verem lá dentro, vocês veem que o estado tá ruim. Tá estourado mesmo. E também tem as buchas também da bandeja, que a gente vai aproveitar e trocar junto. Foram as únicas coisas que a gente não trocou também. E aí fica tudo ok, tudo novo aí na suspensão. As duas, o par das bieletas custa aí no mercado paralelo, é claro, mas eu não tô nem aí. Prefiro original, mas quando não tiver condições do original, você acha entre 40 e 50 reais aí. E vocês mesmo, se quiserem, pode estar trocando em casa, que é bem fácil, não tem dificuldade.